Vem seguindo, velho. Bora, Rafael, bora, Rafael, bora, Rafael, bora, Rafael. Vai entrando aqui, vem logo atrás. Aí desceu o campão de mão que ele fez a volta, passa na canhota, entra pelo jeito, jogou e desce aquele brigar. Eita, desce o rei diferente. A dupla já autorizou o poder, ele abriu o boi, saiu, trabalha, vai na maldinha, pega pra correr, deixa passar, deixa descer. Aí atrapalha, vale boi, vai boi, deixa correr. Para a dupla, vale boi descendo, vai Rafael do leite, descendo, descendo, vem Fernando aqui, bora Fernando, bora Fernando, bora Fernando, bora Fernando. Ricardinho vem seguida. Vem Fernando aqui agora. Vai descendo direito, segura. Bora.
vem Disney. Alô, tá, Cássio, vem aqui. Ai, vem Disney, bora Disney, bora Disney. Vai, Wash, segura. Valeu, mãe. 5, 2, 3, não é isso? Isso, isso. Bora lá, bora lá. Ó, quem é melhor? Bota pra correr. Aí já desce o trabalho da Riz, aí vai depois deixando, já fez a volta, vem chamar, bora chamar, bora chamar. Aí, Disney, apresenta o Redboi. Aí, dá 5 pra faixa. Valeu, Boi. Bora demais, grande Bonquins. Aí, é produto, o bicho Bonquins que se apresenta. Ele que vem na pista, vem na grande lecheira, vem no José Mário, dá um de 11. Vai dar pra pena, deixa aí, hein? Deixa. Pega retorno na dupla, rapaz, do rapaz, vem, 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 vem. Aí vai descendo, trabalhando na inscrição 548, o Jorginho Deleziário. Recebendo o Flávio, agora deixa eu ver essa volta. Vem, Ricardinho, bora Ricardinho, bora Iago Pinheiro, bora Ricardinho. Bora, caralho! 549, hein? O Jorginho já abriu, vou sair, bora com gentileza, Rubial, foi pra correr. Isso, pode acontecer. Aí trabalha Iago Pinheiro representando aí, Antônio Lausanz. Aí ele desce trabalhando, já faz a volta, já fecha pelo boi. Vai Iago Pinheiro, vem na S, vem na S, vem na S. Aí Iago treca não, vem lá, vem cá. Alto do voo para a dupla dessa 565, Leste Pereira, equipe Marcos Lindão Carnaval, defendo o Botangi, vem de água, caixa d'água. Vai, vem, aí já desce a bola, vai de água, caixa d'água, desceu, já fez a volta, vem chamar. Está bocada, pode deixar, retorno. Corta, esse foi aí, foi retorno. Aí, Daniel entregou na mão, ele recebe, já avança, representa, já câmera, já depois da cena, vai chamar de estouro, vem Miguel Neto, bora Miguel, bora Miguel, mãe, igual Miguel do Corredor, vem agora. Valeu, mãe. Aí, Miguel, aí, já quer se caminhos. Aí, descendo para Miguel do Corredor, vai depois da cena, recebeu, já fez a mão. Aí, vem Renato, vai Renato, vai Renato, vai Miguel descendo, chama no James. Tudo Marajão Pereira com 45 mil, para pra correr. Valeu, vai dar com gentileza, vai rodear pra correr, vem gostar, vem gostar. Aí o trabalhador, o trabalhador, vai deixando o Renato, decide, acredita, vai no protetor, vem agora, Diago Caixa d'Água. Vem, Diago Caixa d'Água, vem, Vitor. Aí desceu o Renato Lopes, tranca dos dedos na mão. Vem, Oda. Valeu, boi, eita, boi, véi. Renato, subi pra cá, pra estirar pra Fábio Dias, urgente. Bora, senhor, subi pra estirar pra Fábio Dias, com urgência. A outra visão pra correr, bota pra descer, Vitor, vai, Vitor, vai, Vitor. Aí trabalha tudo, tá valendo, segue a carreira. Aí vem, Vitor, pra mão, caixa. Agora vem a Cisgogó, vai descendo de água, caixa d'água, segura. Valeu, mãe. Aí, trabalho vaqueiro, vai descendo do Silvano, já desce o Silvano, vai no boi. Vai, Silvestre, vem, Fábio Dias. Aí, Silvestre, toda no centro, segura. Vai, Cristo. Ele autorizou, Fábio Dias, autoriza, trabalha pra correr, vamos lá, mano, boi. Vai, Silvestre, deixa passar. Foi, partiu. Só insiste se quiser, viu? Retorno. Pega retorno, Fábio. Fábio Dias, pega retorno. Vem, Rosimério, vem, Rosimério. Está vendo, foi sua vez, hein? Costa, vai mandar, vem, Romildo, vai, Romildo, vai, Romildo. Vamos descer, Romildo, isso. Rosimério já desce, vamos lá, para descer o boi Melone. Vou ver que ele vai. Ai, já desce o trabalho, Rosimério vai depois descendo, já convida, vem agora, vem, Júnior Silva, vem, Júnior Silva, Júnior Silva, vem agora. Ai, Júnior Silva aqui, vem agora. Ai, desceu o Rosimério, passa a volta, ele aperta o nó, tranca do jeito, o Ramon. Quem olha o boi cá? Thank you.
Ele não quer descer, a dupla insistindo, botando pra correr. Depois vai parando, vai riscando. Aí Douglas já desce pra baixo. Atenção, Pedro, né? Ariel, seu tio quer falar com você aqui, o Madrid tá ali, né? Eduardo mandou o vapeiro em seguida, 737, já pode vir Eduardo. Eduardo, vem Danilinho, Danilo Silveira, ela faz. Aí desce o Luiz, fez a volta, ele é perdido, Eduardo foi descendo, entrega na mão, ele diz, oi, desce, aquele militar. Esse é aproveitamento. Aí já desce Eduardo, de mandou o vapeiro, recebeu na sua mão, já agradeceu, já fez a volta, vem Danilo Silva chegando, vem João Índio. Aí desce a dupla. Aí desceu o Danilo, trabalho perfeito, vai depois descendo, o Danilo Silva já recebe, já agradece o João Vitor, fez a volta, já Adriano, vem Ronaldo, bora Adriano, bora Ronaldo, é do vem seguida, vai descendo o Danilo Silva. Valeu, mãe. Aí o Batilho que vem agora, pediu o seu trabalho Adriano, vem chegando agora, viu, vendo, vendo, olha Luiz, olha Luiz, olha Luiz, olha Luiz, olha Luiz, olha vem seguida. Vai deixar, mãe, vamos correr tu. É isso aí, 10, né? Aí trabalha duplo, vai depois descendo, Eduardo, Luiz, já desce a dupla, peça na mão. Retorno, retorno. Pedro, vai acontecendo, parqueada, Zé, o Pedro de Macaíba. Aí o Pedro fez a volta, ele já passa da mão canhota, conduziu para a faixa, trabalha perfeito. Aí vai o Pedro descendo, tranca do gelo, segundo leve da carga. É. Aproveitamento, vai representar a Miguel Alfranca do Macaíba, representando também o amigo Rogério de Vaqueiro. Aí daqui descendo, 831, vem Felipe Albuquerque, bora Felipe, bora Debson, bora Felipe, bora Debson. Aí a Telecar, tranca na mão, canhota da segunda. Vai pra lá, vai pra lá, vai descendo o Felipe, vai desligando, trabalhando, vai feito o Felipe, tocar de cabeça. Aí já vem agora o Wellington Rogério, vem o Wellington Rogério. Aí desceu o Felipe Rogério, entrega na mão direita, o Eduardo. Valeu, meu. Vem agora, Neto Lopes.
trabalhando, sabe, pensando, foi, fez a volta, já aperta, vem junto, Chiquito, vem Júlio, vem junto, Chiquito. Junto, Chiquito, e agora? Aí o Fábio Pesado tá afastando, o dedo da mão. Canhota, segura. Vai, Chiquito. 17, vai descendo, adicionando aqui na arena do Manuel de França Função. Aí desce pra baixo, passa a ronda, vem Eduardo, o Manuel Vaqueiro chegando agora. Vai, Chiquito. No final nós temos uma conferida aqui, viu, Leandro? Uhum. Aí desceu Eduardo, fez a volta, grava na mão direita. Vem Adriano chegando. O Adriano fez a volta, aperta, vem fingido para fingido, para fingido. Adriano segura na mão direita, vai descer para ficar. Valeu, mãe. Aí trabalha, vai depois. Aí desceu o Edson Rogério, fez a volta, gente. Vitor Lindo, para vir. Aqui na cabeça em seguida. Começa assim aqui, desceu. Aí desceu naquela caixa, a descida da vida. Recebendo o Vitor Lindo na frente, já fez a volta, foi resistente. Aí ficou para trás, retorno. 903, pegou o retorno, vem agora. Fábio Dias, em seguida, junto e seguindo. Aí desceu o Silvestre, entrega na mão direita, segura. José. E vai depois descendo para a ele monta o Ivo em seguida de barra, ele pega o outro, o Goiás. Aí já acerta todo o vaqueiro que vem. Aí trabalha Júlio, ele chega descendo, ele chega. Deixa passar, cavalo deixando por trás.
Vai, Boas. Aí vem agora pela 113, vem chegando o Fabiano, vem Janeiro. Ah, Nilson Xavier, tá assistindo o Rui da Carga. Boa noite. Vai, Janeiro, tá rodeando, vai, Janeiro, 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 vai, depois do corte. Aí já vem para a volta, vem de vez, vem de vez. A descendo da segunda fez a volta, vem de vez. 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 Vem Agora chegando vida, bora vida, bora vida. Aí já se encontra com o
conta, representa a Rede Mais Veneza Natal. Deixa. Aqui vem o retorno, né? Vem Daniel Vieira. Faz a bola para o Boi, vai Daniel Vieira, fez a volta, vem Bimba, passarinho chegando, vem Bimba, vem Bimba. Valeu, Boi. Vamos buscar a bola. Entra na bola para o Boi, vai Bimba descendo, descendo, Bimba acredita, vem, bora Flávio, bora Flávio, vem Flávio, vem Flávio, vem Flávio. Bora Belo, bora Flávio, vai descendo Bimba, leve da carga. Valeu, Boi. A dupla que se apresenta, o Wagner que vem agora, o Flávio se apresenta na pista, vem agora, descida. Vai descendo o Flávio, vai Vitor, representa no Parma Mínimo de Magazine Ranch. Vem Júlio de Chiquita agora, vai descendo o Flávio, troca na mão direita, vai descendo o Flávio. Valeu, Luiz. Caixa d'água.
Vai para a guerra, vai para a proteção, vem.
ajuda, né, da Para ver.
diferente. Valeu, boi. Aí. Volta aqui, Vanda Vitor, se apresentando aqui, autorizou, vai meu caca d'água, vai Vitor. Representa a turma de marca de Natal, vai segunda aqui a capela. Volta aqui, Vanda Vitor, se apresentando, vai na placa, firma, bola, vai, vai, manda boi, deixa passar, deixa ir. Passa a bola, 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 passa a bola
primeiro lugar, não pode vacilar com o meu jeito. Vamos lá. Já finalizou. Autorizei. Vamos, canceleiro. Tira, se quiser, tira de cara na posição. Vai querer dar um risco. Já autorizou. Aí vem ele. Aí vem lá, esse Pereira. Vem a cara neguinho, já passa lá. Ele agradece na ponta do peito. Eu já acertei. Canceleiro, agora vai lá. Lá. Mais uma vez, já passou, volta, garoto, controla, é pra fazer o balé.
Xavier. O Gustavo desabaqueiro, né, Gustavo? Pisando lentamente. O que tem de grande vaqueiro quer ser campeão. Escutar isso aí, ó. Esses aplausos. Essa aqui, bancada bonita. Parabenizando a vocês. Que fizeram a diferença. Que fizeram que a gente mais gosta de fazer que é derrubador no chão. Parabéns aos campeões. Lá em cima, né, DJ? Aquela lá. Deve ser que a compensa. Deve lá fechar mais uma vez. É a sala de palmas de grandes campeões. Uma vaquejada tão renomada como essa. Segue daí, vamos.